Oi, gente! Eu sou a Glace, da GM Artes e Manias. Sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas ao canal. Esse é um canal para iniciante e eu posto aulas todas as terças, quintas e sextas, sempre às 9 horas da manhã. Se você está chegando agora de paraquedas no canal, não me conhece, muito prazer em conhecê-la, seja bem-vinda, não se esqueça de se inscrever e acionar o sininho para ser notificada de toda novidade. E se você já me acompanha, obrigada pela companhia. Verifique se você é realmente inscrita no canal. E ó, meus amores, vamos curtir o vídeo, meninas. O like de vocês é o pagamento da artesã. Eu conto com isso, tá? Então, assim, não esqueçam de compartilhar também nas suas redes sociais. Por favor. Então é assim, hoje eu estou trazendo para vocês uma embalagem super simples, uma embalagem super barata, que é uma embalagem de TNT. É assim, meninas, toda embalagem que nós utilizamos nas nossas peças, o preço dela tem que ser diluído na própria peça. Então, se você utiliza uma embalagem, se você compra uma embalagem cara, se você faz uma embalagem que sai caro para o seu bolso, você vai ter que aquilo, o valor vai ter que ser acrescentado na sua peça. E automaticamente você vai acabar tendo que menos lucro, né, a cada peça vendida. Mas ao mesmo tempo, se você ainda está naquela época em que você entrega a sua mercadoria, que você fez com tanto carinho, que é toda cheia de amor, você entrega num saquinho de supermercado, tá errado, tá? Então você tem que valorizar o seu produto. Eu vim aqui com uma ideia super legal, que é uma embalagem de TNT. A gente só vai usar, ó, uma costura, só essa costura, as costuras lateral. Com uma costura, você faz uma embalagem super bonita, criativa, rápida de fazer. E ó, material baratíssimo, que é TNT, gente. TNT é super barato, ainda mais o TNT liso. Aqui eu utilizei o TNT mais grossinho, mas essa mesma embalagem você pode fazer com o TNT mais fino, aquele mais baratinho de todos, tá? Dependendo do tipo de produto que você venda, você vai variar o tamanho. Esse aqui que nós vamos fazer, ele é pro tamanho de um pano de prato, de uma carteira, de uma toalhinha de boca, tá? Esse tipo de lembrancinha menor. Mas no vídeo eu ensino a vocês como fazer as medidas pro tamanho que vocês quiserem, tá? Não precisa desavessar a peça, ó. Não precisa, porque o TNT, ele é um material que não desfia. O acabamento do fundo, olha só que bonitinho o fundo que fica. O fundo fica super elegante. Só vai utilizar o TNT e a fita fina, que é uma fita super baratinha. É um e pouco, eu acho que 10 metros de fita. Olha só. É nada. Então, assim, eu indico vocês a fazerem. Nós estamos nos encaminhando para o final do ano. Então, você ter pelo menos três tamanhos. Você pode, com esse tipo de embalagem, vocês podem fazer para as peças de vocês e vocês podem ir nas lojas no entorno da sua casa, lojas de roupa, vocês podem ir nas lojas de R$1,99 e oferecer de embalagem, tá? Faz um preço, sei lá, de 10, 50 e 100 embalagens. Faz um preço, né? Determina o tamanho. Por exemplo, o tamanho P é esse aqui. Faz um tamanho um pouco maior. Faz um tamanho, né, bem maior. Estipula três tamanhos. Leva. Faz um preço razoável, com quantidade. E oferece nas lojas. Lojas de R$1,99. Lojas que vendem brinquedos. Porque nessas lojas, às vezes, o cliente pede para embrulhar. E se tem um saquinho, olha só que bonitinho. Vende, compra TNT hoje em dia
Ele tem estampados, você pode botar motivos infantis. Eu prefiro para o meu ateliê, eu faço assim preto, tanto as bolsas, como tipo sacola, quanto assim esses saquinhos mais simples para mercadorias pequenas. Eu aderi ao preto com a fita tijolo e creme. Mas você vai escolher uma que se identifique com o seu ateliê, com o seu produto, com a sua personalidade. Marrom, azul, vermelho, cor de tijolo. TNT tem várias cores e eu tenho certeza que você vai escolher a melhor para identificar a sua marca, tá? Eu espero que vocês gostem. Esse passo a passo foi feito com muito carinho, gente, pensando em vocês. Aqui, ó, super fácil a amarração. Eu já ensinei essa amarração outras vezes aqui no canal. Ó, essa amarraçãozinha é super fácil de você colocar na hora o seu produto, ó. Aqui dentro tem um paninho de prato. Eu tenho certeza, gente, que as vendas de vocês vão, ó. E mostra também para sua cliente o cuidado que você tem com a sua mercadoria, porque sua arte merece uma embalagem à altura, tá? Espero que vocês gostem, façam, o passo a passo está bem detalhado, é rapidinho de fazer. Então, é isso, meninas. Vamos Então, gente, trabalhar. para fazer essa nossa sacolinha, ela é a mais simples possível, tá? Nessa embalagem, desse tamanho, dessa proporção que eu vou ensinar vocês, dá para um pano de prato, dá para carteira, dá para porta absorvente, porta remedinhos, kit de remédio, toalhinha de boca. Mas você, a partir dessa ideia, você pode fazer do tamanho que você quiser. E é isso que eu vou mostrar para vocês. Nós vamos precisar, para fazer essa nossa embalagem, de uma tira de TNT e uma fita. Essa fita aqui que eu estou utilizando é aquela fina, porque que é número 1, porque é uma embalagem pequena. Aqui no canal, eu já fiz com esse mesmo TNT uma bolsa, uma sacolinha, que você também pode fazer a sacolinha de vários tamanhos, que dá mais coisas, tá? Se você for fazer, por exemplo, um kit de banheiro, um kit de cozinha, que são peças maiores, esse tipo de embalagem aqui já não vai ficar legal, tá? Eu vou deixar na descrição desse vídeo o link da aula da bolsa, que é muito legal. Essa bolsinha, gente, ela é ótima. Eu vou deixar o link da aula da bolsa aqui embaixo na descrição do vídeo. Vai aparecer um cardzinho aqui em cima, tá? Então é assim, eu escolhi para ser a marca, né, das minhas peças, do meu ateliê, da minha marca, o TNT preto liso. Eu acho que fica mais elegante, mas TNT tem de várias formas hoje em dia, tem com vários desenhos. Eu escolhi o preto, porque eu acho que o preto ele dá uma sofisticação, tá? O tipo de TNT que eu tô utilizando, ele é mais grosso, ele não é aquele TNT fininho, não. Esse aqui é de 120. Mas você pode fazer a mesma embalagem com aquele TNT um pouco mais fino. O TNT é um material barato, gente, e dá para fazer vários em um metro de TNT. Então é assim. Essa peça, né? Ela tem a largura exata para um pano de prato meu. Tá vendo? Ela comporta direitinho um pano de prato, dobradinho do jeito que eu costumo dobrar, sobrando o espaço da costura aqui do lado. Então você já viu que você vai poder aumentar ou diminuir a sua peça de acordo com o tamanho do material, do produto que você vai embalar. Essa daqui é para um pano de prato. Ela cabe até dois, mas ela é para um pano de prato. Então é assim, você vai cortar uma tira do TNT de 47 centímetros por 16, tá?
Aí a primeira coisa que vocês vão fazer é o quê? Você vai pegar aqui, numa das extremidades, você vai marcar 3 centímetros, ó. Da beirada para baixo, 3 centímetros. Eu vou utilizar esse marcador aqui branco para dar para vocês enxergarem no preto, tá? Desse jeitinho aqui, ó. A marcação feita. Tá? Aí, o que que vocês vão fazer? Ó, nós vamos encostar aqui, ó, na marcação de 3 centímetros. Tá vendo aqui? Encostei na marcação de 3 centímetros, eu vou estabilizar. Aqui eu tô estabilizando com esse grampinho aqui, né? Mas vocês podem colocar alfinete normalmente. Na parte aqui de baixo, que é a dobra, vocês vão marcar, ó, 2 centímetros de um lado e 2 centímetros do outro, para fazer o fundo, tá? Isso aqui é para fazer o fundo, ó. 2 centímetros. Isso quer dizer o quê? Que nós vamos, ó, aqui é o fundozinho da nossa embalagem. Deixa eu aumentar aqui para vocês verem direito. O fundozinho da embalagem. Nós vamos trazer esse fundo aqui até essa marcação de 2 centímetros, tá? E ó, alfinetei. Do outro lado, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou pegar o fundo e trazer ele para cá, ó, na marcação de 2 centímetros também. Aí, ó. Alfineta, estabiliza do seu jeito. Aí, aqui é só puxar o fundinho para baixo. Pronto. Tá prontinho. Gente, agora é só fazer mais uma costura. Tá tudo completamente certinho aqui. Aí, nós vamos fazer uma costura daqui, ó. Na beiradinha, tá? Essa costura é na beiradinha. Você pode fazer um ponto decorativo, se você quiser. Se você tiver na sua máquina. Mas também pode fazer um ponto reto. O importante é que a sua linha da bobina e a sua linha da máquina acompanhem a cor do TNT que você está utilizando. Exemplo, aqui meu TNT é preto, então a linha da minha bobina vai ser preta, a linha da minha agulha da máquina também vai ser preta, e eu vou fazer uma costura aqui na beiradinha e outra aqui. O TNT ele não desfia, então eu não vou nem desavessar, porque isso aqui é uma embalagem rápida, gente, tá? E vai ficar bem bonitinho. Eu vou fazer lá, nós vamos fazer a costura agora, tá? Tá aqui prontinho a nossa embalagem, tá? Ó, o fundo dela fica assim. Eu fiz um ponto decorativo, mas vocês não precisam fazer ponto decorativo, não. Só o ponto reto aqui, só tem que tomar cuidado para que a cor seja a mesma, tá? Preto no preto, vermelho no vermelho, branco no branco, para a linha não se sobressair. É, tem que ser uma embalagem com acabamento perfeito e discreta. Então, é assim. Nós vamos utilizar 50 centímetros, mais ou menos 50 centímetros de fita, da fita número 1, que é aquela fina, tá? Ela que vai fazer o fechamento aqui. De que forma? Ó, eu peguei aqui uma agulha. Essa agulha aqui, gente, é aquela agulha que tem isso aqui largo. Que é agulha para fita mesmo, tá? É agulha de
os trabalhinhos para fita. Ela quase não tem ponta para perfurar, mas no TNT ela consegue furar, tá? Então é assim. Aqui no meio, primeiro nós vamos colocar aqui a nossa peça só para ver, porque com o volume a gente vai ver a região onde a gente vai furar, tá? Então eu quero furar aqui no meio, ó. Eu vou fazer um pontinho, tá? Ó, aqui no meio. Eu vou fazer um furinho aqui, outro aqui, tá? Tá no meio, tá vendo? Lá vocês vão fazer a marcação que vocês querem. Eu vou aqui, ó. Tá vendo aqui? Eu vou enfiar a nossa fita aqui, ó. Tá vendo aqui? De baixo, de cima para baixo. E aqui embaixo eu vou furar de baixo para cima esse outro furinho aqui do lado. Desse jeitinho aqui. Aqui, ó, eu vou fazer o pontinho. Abaixei, tá vendo aqui? Ó, eu abaixei e vou fazer o furinho na altura. Fazer a marcação aqui onde está a fita. Então, essa fita aqui, eu vou furar aqui. Passei. Agora, essa daqui eu vou furar do outro lado. Aqui no buraco, no, na marcaçãozinha que eu fiz. Aí agora nós vamos igualar elas, tá? Puxando assim, ó, pra igualar, pra elas ficarem assim do mesmo tamanho. E o fechamento é esse, ó. Tá aqui a nossa peça. Deixa eu diminuir. Ó, tá aqui a nossa peça. Quando for fazer o fechamento, você for fazer o fechamento, você vai dobrar assim. E aqui vai o lacinho. Você vai dar um lacinho bonitinho. Ó, 50 centímetros é o ideal, tá? E tá a embalagenzinha. Colocar uma carteira, colocar uma toalhinha de boca. Olha que forma bonita, barata, artesanal de você entregar a sua mercadoria, né? O seu produto. É um cuidado, gente, é um carinho e isso aqui faz toda a diferença. Aqui, se você tem um adesivo com a sua logo ou uma etiqueta com a sua logo, você pode colocar aqui, colar. Você pode colocar aqui do lado com as suas redes sociais, os seus contatos. E, ó, que bonitinho. Isso aqui é uma embalagem de presente, gente. Para o final do ano, o seu artesanato vai ser valorizado. Com duas costuras, material baratíssimo, você faz uma embalagem, tá? Eu espero que vocês tenham. Ui! Eu espero que vocês tenham gostado. Olha o fundo como é que fica. Super bonitinho, prático de fazer. Eu espero que vocês tenham gostado desse passo a passo. Vocês viram, super rápido, fácil de fazer. Você pode tirar uma manhã, meia horinha, vai fazer vários, tá? Faça para o seu ateliê, faça três tamanhos, por exemplo. E esse tipo de embalagem, meus amores, vocês podem fazer e oferecer nos bazares perto da sua casa. Porque essas lojas de R$ 1,99, para colocar lá à venda, pode fazer saquinhos com, por exemplo, desse tamanho aqui, saquinhos com cinco. Aí você
coloca o seu preço, que é baratíssimo, gente, o material que gasta é barato, o tempo é rápido, e você oferece. Olha que embalagem bonita para presente, elegante, né? São várias as formas de você lucrar com esse tipo de peça. E eu sugiro que vocês escolham uma cor padrão para o ateliê de vocês. A minha, eu escolhi esse aqui. Eu sempre uso agora TNT preto. E aqui, ó, a fita. Às vezes eu prefiro até usar de gorgurão, essa daqui não é, porque a minha de gorgurão acabou, mas nessa cor tijolo, que eu acho que a combinação fica super elegante, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Essa aula foi feita com muito carinho, pensando em vocês. Vamos fazer nossas embalagens, vamos valorizar o nosso produto, porque o que a gente faz, gente, tem muito valor. Um grande beijo no coração de todas, fiquem com Deus. E até a próxima aula, se Deus quiser.